Então, bom, é extensível. Então, apesar de ele ter pouco recurso, ele tem muito pluginzinho. Então, ele tem tipo, plugin para CGI, plugin para WSGI, né? Se você quiser fazer a aplicação Python direto nele, plugin para Zip, mas tipo, nada impede. Pelos testes que eu fiz, não tem muita diferença de performance se você usar o WSGI direto nele ou se você fizer um proxy para um Apache que tem WSGI ou fizer um proxy para um Unicorn. Então, assim, não necessariamente é a melhor solução mais rápida. Ele é bom para quê? Para servir arquivo estático e para fazer proxy reverso. Esse é o forte do Nginx. Não necessariamente para servir arquivo dinâmico, mas você pode. Ele é extensível. Suporte a zip, ele compacta, descompacta a zip. Tem esse vídeo do Thumb Extractor que eu achei ele hoje, achei interessante. Eu li na documentação dele, ele gera thumbnail de vídeo. É, para você colocar, né, no vídeo. Então, assim, direto nele. Então, você cai nem na sua aplicação e já gerou o thumbzinho do vídeo. Então, já armazena lá no local de arquivo estático. Então, você já consegue até inserir uma certa lógica nele.